Power World tem um futuro promissor. Desde o lançamento, os desenvolvedores falaram que, se o jogo fosse um sucesso, eles iam colocar mais paus e fazer novas mudanças. Mas é oficial. Nesse momento o jogo vendeu 7 milhões de cópias, não para de subir esse número. O recorde já é hoje o segundo jogo mais jogado simultaneamente da, da Steam. Perdendo somente para PUBG, que bateu aquela marca incrível de 3 milhões e meio de pessoas jogando, que é um negócio assustador. Uh, mas, cara, o jogo é um sucesso, é inquestionável. Hoje você pode falar o que você quiser, mas a galera gostou. E a galera gostou, começou por conta da loucura, né? E agora o jogo está firmado. Como um jogo bom, como um jogo legal, como um jogo profundo. E agora chegou o anúncio que a gente tanto esperava: o pessoal da equipe do Power World divulgou o seu roadmap, né? A sua rota de trabalho com esse jogo. Planejamento de futuro, onde eles estão focando agora os esforços deles e o que, que a gente pode esperar desse joguinho que estamos todos viciados e apaixonados, né? Bom, tem uma imagem na tela, né? eles lançaram somente em inglês, uh, então eu vou traduzir para vocês, mas eu vou deixar a gameplay de fundo para não deixar só uma tela parada aqui, não ficar um vídeo chato, tá? No momento, o que a gente pode esperar é que a equipe do Power World esteja 100% dedicada à correção de erros, tá? Eles falaram que sim, sabem que o jogo tem muitos defeitos. Muitos bugs. Uh, e eles estão focados em resolver isso inicialmente. Então, nesse próximo mês aí, eles devem estar tá 100%. Principalmente por causa do Xbox. Disseram que o jogo não tá rodando tão legal. Principalmente no Series S. Uh, então, eles devem focar 100% do trabalho deles nisso agora. Lembrando que eles têm uma verba bem legal. É uma equipe que começou pequena, com um desenvolvimento pequeno, mas agora o negócio está maluco e eles estão focados em resolver esses problemas inicialmente. Eles chamam isso de situação crítica, né? Então são problemas que impedem algumas pessoas de jogar, inclusive. O que eles vão fazer o mais rápido possível, logo depois dos problemas críticos, são alguns pro... algumas melhorias de qualidade de vida, como é, melhoria na configuração das teclas, dos botões do controle e tudo mais, e também melhoria na inteligência artificial dos paus que ficam na base. Tá? É, muito, é muito específico isso aqui, né? Porque eles querem que os paus é, trabalhem melhor e também que eles se movimentem melhor pela base. Porque o que acontece é, às vezes seu pau vai fazer uma tarefa de pegar uma pedra, quando ele volta, ele fica preso numa árvore, sabe? Então é isso é o tipo de coisa que eles estão realmente focados em resolver. Caso você tenha muitos problemas com isso, o, a solução é básica, né? Você pode fazer aquele esquema que eu mostrei esses dia no vídeo curto, que é sair e entrar do jogo, mas o mais prático mesmo é você pegar o pau que tá com problema. Tirar ele, né? Abre o menuzinho da base, tira ele e coloca ele novamente, tá? Ele vai spawnar no meio da base e ele vai acertar o caminho ali e tenta sempre posicionar bem as suas construções. E agora vamos falar sobre o que realmente interessa, o futuro de Power World, quais serão as melhorias que eles vão fazer. Essa em específico, eu tenho que até dar uma lida aqui, porque senão eu vou perder muita coisa, né? Bom, primeira coisa, primeiro item que tá colocado é PVP, tá? Então eles já querem sim. Trabalhar para um sistema de PVP. Uma coisa que eu posso prometer para vocês é que quando o PVP entrar oficialmente e funcionar no jogo, a gente vai ter uns conteúdos bem legais relacionados a isso e envolvendo todos nós, tá bom? Então não deixa de seguir aqui o canal para ficar de olho quando isso acontecer, tá? Segundo conteúdo são os chefes de raid. Então seria conteúdo endgame, né? Então a gente já tem os chefes, a gente já tem os desafios, a gente já tem uma parada bem legal, mas depois que você zera o jogo, eu falei isso no meu vídeo esses dias, parece que dá para ver que ele tem um fim, né? Então a ideia é que depois que você zera o Jogo, pra você ter um incentivo de continuar jogando, vai ter esses super bosses muito difíceis. Aí deve ser aqueles bosses que vão ter, tipo, um nível que é inalcançável, deve ser bem legal de brincar com esses bosses, né? E por último, de destaque também tem a pau arena, né? A pau arena uh, que vai ser um PVP para os paus, né? Então, que aí seria aquele sistema de ginásio. Eu colocando meu pau contra o seu pau para lutar numa arena, talvez só com ordens num real time. Mano. Isso promete também ser bem legal, né? Esses aí estão em destaque, tá? Então são pontos que são colocados como fundamentais. Logo depois já vem o crossplay entre Steam e Xbox, porque no momento ainda não tem, mas é uma coisa que as pessoas estão pedindo muito, então provavelmente eles devem colocar isso assim que o jogo estiver estável, né? Então você imagina, ó, tem que resolver os problemas críticos, depois tem que resolver as melhorias fundamentais. Depois que eles colocarem esses itens que estão em destaque, aí eles estão pensando em fazer o crossplay. Então, por enquanto, segura a onda aí, já vai montando um grupinho de amigos na sua plataforma, né? Uh, Dentre ali, depois falando sobre Xbox, eles têm várias melhorias para o Xbox. Uh, então, provavelmente devem ser melhorias de sistema. O pessoal vem reclamando de alguns problemas que estão tendo no console. Uh, estão falando sobre transferências e migrações entre servidores. Isso é engraçado porque não me parece tão difícil de fazer, mas eu não manjo, né? Que provavelmente isso cobraria o jogo. Mas deve ser para você transferir o seu personagem uh, e talvez os paus que estejam com ele para outros servidores. Isso vai ser uma maneira muito legal da gente ter o nosso servidor, treinar o nosso pau, bater o nível de máximo desse pau e aí desafiar nossos amigos em suas arenas e tal. e seria bem. Interessante, né? Uh, eles estão falando sobre melhorias no sistema de construção. Realmente, hoje eu mexi um pouquinho mais com construção para otimizar a minha base, porque o pessoal mandou muito comentário no último vídeo que eu tava confiando muito no, no que a minha base era segura ali, mas tinha uma falha. Então, eu comecei a mexer um pouquinho em construção e realmente tem bastante coisa para melhorar ali, tem alguns defeitos que são meio evidentes, mas no geral eu acho que já é bom. Então, por isso que provavelmente está bem no finalzinho da lista, né? E aí, por último eles colocam novas ilhas, novos paus, chefes e tecnologias, cara. É muito doido porque eu tô mergulhado nesse jogo e me parece que tem infinitas coisas para fazer, mano. Trabalho o dia inteiro, farm o dia inteiro, corra atrás o dia inteiro e ainda tem coisa para fazer. Então, eu fico muito feliz que eles estão fazendo essas melhorias, tá? Muito importante esse tipo de, de comprometimento com o jogo. É, a gente tá vendo que com a quantidade de vendas e o dinheiro que tá entrando, estima-se que já entrou mais de 200 milhões de dólares é, para a Power World com essas vendas e que deve continuar crescendo. É muito importante que esse tipo de posicionamento... Continue acontecendo para a gente ver o jogo evoluindo, né? Uh, a empresa do Power word eles já tinham alguns jogos, eram tudo jogos pequenos e tal, e agora a gente realmente vai ver uma nova empresa de jogos se fortalecendo nessa indústria, né? É um mercado difícil de se estabilizar uh, e a gente tá vendo agora uma nova empresa realmente crescendo, a Pocket Pair, né? Crescendo e ficando sólida o suficiente. Lembrando que ainda tem uma preocupação que é iminente, né? Que é a preocupação. Uh, da Pokémon Company e da Nintendo entrarem com algum tipo de processo, né? É não daqui a gente ninguém aqui é criança, né? E a gente e, e essa e é óbvio que, que Pra para mim fica muito claro a inspiração do design dos não inspiração, né? É realmente é uma cópia ali, né? Do, do, do design dos paus nos Pokémon, né? Você uh, pega alguns ali são cara é quase um por um assim, muda a cor um detalhezinho e realmente é óbvio a inspiração, né? Uh, mas eu espero de verdade que, que isso não se aprofunde e que seja também um problema contornável. Eu acredito que a Pocket Pair, vendo o sucesso do jogo, né? A gente não sabe muito, o, todo o desenvolvimento desse jogo ele é meio misterioso ainda. Mas eu espero que, caso isso seja um problema, a única coisa que a Nintendo pode acusar é realmente com relação ao plágio do design dos monstros, né? Uh, das criaturas. Então eu espero. Que é, se por acaso isso venha a ser um problema que a Pocket Pair tenha um plano de contenção, onde eles mudem o design das criaturas, né? Eu gosto muito. Das, eu ouvi muita gente falando que. para mim é um absurdo, falando que os paus, ah, é, eles não têm personalidade, são genéricos. Eu acho que, muito pelo contrário, são muito legaisinhos sim, são muito bonitinhos. Uh, principalmente quando você começa a interagir mais com um, um pau, né? Então, por exemplo, pô, você coloca é, o depresso na base, ele minerando, ele fica tipo estressado, ele minera com, com tipo, devagar e irritado. Sabe? Aí você coloca é, outro algum alguns paus entram na banheira e fica lá relaxadão, com a perna para cima. Então, é, eu acho uma. De tudo, né, que falam dos absurdos que a gente tá vendo falando de Pau World, é, uma desses absurdos é de que os paus não têm personalidade, né? Eu acho muito pelo contrário, que eles são muito é, carismáticos, eles são muito bonitinhos. Uh, de fato, o design deles é óbvio, não tem o que argumentar, como eu falei, a gente não é criança aqui, é óbvio que, que eles são cópias dos, dos Pokémons, né? 100% inspirados nos Pokémons, uh, <coughs> e não é tipo assim, porque, pô. O Pokémon, ele muitas vezes eles usam referência do mundo real, né? Então usam animais, dinossauros e coisas do tipo pra criar, né? para virar aquilo ali. Um, até outras coisas, como sorvete, né? Tem um Pokémon que é um sorvete, tem um Pokémon que é um saco de lixo. Então eles usam essas coisas do mundo real. E o Power World não dá pra falar que o Power World também usou as coisas do mundo real. O Power World, claramente. Usou pokémons, né? Eu já mostrei aqui para vocês também a Pocket, a Pocket Pair. Ela faz isso meio que abertamente, ela copia uns slogans, ela faz uma graça. Uh, e esse absurdo foi, foi muito importante para esse jogo ficar muito popular, né? Mas ele é um jogo que por si só, ele é muito legal. Ele é um bom jogo de sobrevivência. Uh, eu gosto dos paus. Espero que os paus é, continuem aí com sua personalidade, que isso não seja um problema. Mas eu acho que se for um problema... É, hoje, com a quantidade de dinheiro que eles estão recebendo, não é impossível que eles comecem a, a dar mais, mais individualidade para esse jogo, né? mais características que desvinculem os paus dos pokémons e com esse o jogo continue sendo um sucesso, porque o jogo por si só é divertido, é legal, é, tem muita coisa para fazer. E tem uma promessa de evolução. Me parece que eles estão realmente bem felizes uh, com o sucesso do jogo. E estão querendo que continue. Né não? Mas me conta aí o que, que vocês acharam dessas atualizações. Uh, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Tá uma gameplay simples. Deu de fazendo alguma coisa do dia a dia. Tipo, é, caçando enxofre. É, lutando. Farmando coisa. Porque, mano, é isso que a gente faz grande parte do tempo. E tudo isso é muito prazeroso nesse jogo, né? As boss fights. Tudo. Eu tô amando. Eu espero que vocês também. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like. Se inscreve pra mais conteúdo. E deixa um comentário. O que, que você achou? Vocês estão me ajudando a pautar o canal, então é muito importante que você deixe um comentário legal aí. Fechou? Tamo junto, gente. Muito obrigado. Nos vemos na próxima. Um beijo é nós. Até lá. Valeu. E tchau.